Fala comigo, tropa de elite, Ramonzinho na área de novo, voltando pra ativa. Passei uns bons dias sem gravar nenhum vídeo pra vocês. Confesso que a rotina aqui tava pegada demais. Mas e aquilo, né, meu velho? Tu vem pra fora, tu tem que se arriscar, né, meu velho? Tu vem pra fora, tu tem que pular pra dentro. Eu tenho muita coisa para contar para vocês nesses... Eu acho que eu fiquei quase 2 meses sem gravar para vocês. Cara, foi loucura. Pô, olha que barquinho legal. Olha que da hora esse barquinho. Tem uma churrasqueirinha ali em cima, ó. Bem legal, né? Então, galera. Vou filmar um pouco daqui onde eu moro. Eu moro bem ali, ó. Moro bem ali. Aqueles estúdios meio salmão, rosinha, sei lá. Moro bem ali, bem de frente pro Rio Sena. Olha que maravilha. Bora aí, ó. Eu passei, né, esse período que eu tava trabalhando pra caramba. Eu tava com 2 trabalhos. Aí, na verdade, eu deixei um, que eu pegava... Eu acordava 5 da manhã, todo dia. Cara, imagina você acordar às 5 da manhã, todo dia. Teve dia que eu peguei aqui -9. Putz, cara, foi dolorido demais. Foi dolorido demais, mas não tem jeito. Irmão, deixa eu te falar. Você que quer migrar para um país, você não tem jeito não, meu velho. Você vai chegar aqui na França, Portugal, seja onde for, tu vai ter que ralar, tu vai ter que pegar o que vier à tua mão. Porque tu tá começando, entendeu? E quando você tá começando, você não pode escolher muita coisa, ou quase nada. A não ser que você, pô, seja um médico, sei lá, seja alguém com uma pós, um PhD, um doutorado em alguma coisa. Aí sim, você pode até vir com visto... Ô, João, meu senhor, você pode sim até vir com visto de trabalho. Mas quando você vem pra cá, cara, você tem que pegar o que vem, entendeu? E aqui, ó, é uma igreja. Cara, eu sou doido pra entrar aqui nessa igreja, não consegui. Dá pra ver lá dentro? Aqui dentro é uma igreja. Uma igreja, muito legal, né? E quando a gente vem pra um lugar assim, fora da nossa casa, né? Fora do nosso país, a gente não tem muito o que escolher. Então eu fui... Entrei trabalhando na área da limpeza, comecei na parte da tarde, perdão, comecei na parte da manhã. No meu primeiro dia que eu fui trabalhar, eu ia para fazer limpeza de um café. Café que eles falam que é uma cafeteria, né? Aí quando eu cheguei lá, cara, com o rapaz que tava me mostrando o trabalho, a cafeteria tinha pego fogo. Eu falei, caraca, mano, que merda, já não vou começar a trabalhar. Aí fiquei pensativo, né, cara? Falei, caramba, o que, que deve ser? O que, que pode ser? Aí perguntei pro cara, mano, e aí? Sabe quando vai voltar? O cara, cara, pegou fogo aí, não tem nem noção. Falei, mano, vamos ver o que, que vai dar isso aí. Aí fomos fazer outros prédios. Que aqui quando você trabalha na limpeza, você faz limpeza de prédios, de escritórios. E tipo assim, você é pago por hora, entendeu? Você é pago por hora. Você vai limpar um prédio, aí o teu patrão vai falar assim, ó, esse prédio aí que vale 2 horas de trabalho. Aí você vai lá e mata. Geralmente, cara, esse prédio de 2 horas você consegue fazer em 40 minutos, 1 hora. Um prédio de 1 hora você consegue fazer em 25 minutos. Então assim, se você não tiver ninguém em cima de você te controlando, te segurando, mano, tu consegue fazer tranquilaço. Mas agora, se tiver, por exemplo, esse foi o meu primeiro trabalho, né? Deixa eu revoltar lá. Esse foi o meu primeiro trabalho. Aí meu parceiro, meu irmão, Lorenzo, Lorenção velho de guerra, meu mano aqui na França, Deus me apresentou esse cara, ele e a esposa Paulinha, são... Gente do coração. Aí ele conseguiu outro trampo pra mim. Aí,
empresa que ele trabalhava. Deu a carrinha, que ele chama de carrinha, tipo a Fiorino no Brasil, sabe? Deu a carrinha na minha mão e a gente começou a trabalhar. Quer dizer, ele já trabalhava, cara, hein? Aí eu comecei a trabalhar. Com o carrinho na mão, indo pra cima e pra baixo, pros prédios. Era de 6 da manhã até 1 da tarde. Na verdade, era até 2 da tarde, né? Só que aí eu reduzi o horário. Aí eu saía desse 6 da manhã até 1 da tarde e ia para um outro trampo, que era esse primeiro que eu consegui, que é onde queimou a cafeteria. Show de bola. Só que, cara, eu tava vivendo sobrecarregado, falar para vocês de verdade, sobrecarregado. Eu chegava, eu saía de casa, acordava 5 da manhã, saía de casa 5h15, 5h10, 5h20 no máximo, entrava no carro, aquele gelo, velho. Entrava no carro e trabalho. Aí acabava o primeiro trabalho 1 da tarde e já ia pro outro. O outro era 5 horas por dia. Meu irmão, tinha dia que era 13 horas de trabalho. Mas não tem jeito, velho. Você vem pra um lugar desse aqui, você tem que ralar, mano. Você tem que ralar. Você vem pra um lugar desse aqui, você tem que deixar o couro mesmo. Só que, cara, eu fiquei analisando. Eu tô na França 8 meses. 8 meses de França. Fiquei pensando, cara, eu não consegui. Eu fui à torre 2 ou 3 vezes. Eu e a Lolo, a gente foi na torre 3 vezes, eu acho. 3 vezes apenas. 8 meses de França. Museu do Louvre, nós fomos 1 vez. Restaurantes aqui, a gente foi 1 ou 2, se não me engano. Ou 3 também, no máximo. Burger King, esse McDonald's, isso aí é rápido, né? Você chega lá, pega seu rango e pá, e vaza fora. Olha que vista maravilhosa isso aqui, gente. Fala aí. É top, né? Só não é top porque tá frio demais. Não sei você, mas eu não me dou bem com frio. E hoje tá fazendo aqui 5 graus. Uma sensação de uns 3. Tá terrivelmente frio. Pra mim. Então eu quase não aproveitava nada. E, cara, a minha mentalidade não é de vir pra cá pra ficar, pô, rico, milionário. Até porque você não vai ficar rico, milionário, trabalhando aqui na Europa. Não vai, mano. A não ser que você tenha aí uma renda de, sei lá, 5, 6, 7, 10 mil euros por mês, 12 mil euros por mês. Aí, mano, com o tempo você consegue juntar uma prata boa, ao meu ver, tá? Agora, quem vem pra trabalhar na limpeza aqui, né? Um salário de 1.300, não consegue. Não consegue. Por mais que você tenha 2 trabalhos, você vai fracionar aí as horas, você não consegue. Você consegue mandar um dinheiro legal. Se trabalhar de 2, consegue. E se tu for firme também, tá, meu velho? Porque tu vai chegar aqui... meu irmão, eu vou te falar... Fica da bagulho barato, velho. Barato, barato. Nos primeiros meses, tá? Já vou te alertar. Nos primeiros meses você vê umas paradas baratas. Tênis. Você vai, por exemplo, eu comprei um Adidas Ultra Bust 22. No Brasil custa R$1.200. Eu vou falar de novo. 1.200 conto, meu velho. Um salário. O mesmo tênis no Brasil, que custa 1.200, eu vou pedir pro editor botar a foto do tênis aqui na tela. Salve, o editor sou eu mesmo. O mesmo tênis aqui, eu paguei 68 euros. Então, assim, você chega, mano, você chega impressionado com as paradas, entendeu? Você chega impressionado com as paradas, porque é muito barato. Muito barato, no início, né? Eu acho que até depois também, a nossa mentalidade se firmar, aí a gente se empolga, cara. É um conselho que eu já vou dar. Não se empolgue quando você chegar em um novo país, que a moeda tem poder. Vou repetir. Não se empolgue quando você chegar num país... É doideira, isso aqui é doideira.
como eu digo pra galera que mora aqui, tem quem goste. Tem quem goste de trânsito, tem quem goste de viver isso aqui. É uma loucura. Ainda mais eu que tava dirigindo. Então todo dia era trânsito, todo dia era trânsito pesado. Não é pra mim. Tem quem goste. Respeito quem gosta também, tá? Respeitar. Não é pra mim, por quê? Porque, cara, você rala o dia inteiro. Tu chega em casa 5, 6, 7 horas da noite. Meu irmão, tu não tem tempo pra nada. Tu quer tomar um banho, tu não tem perna pra nada. Tu quer tomar um banho, quer dormir, quer descansar o couro cansado, meu velho. Que aqui bate doído, tá? Não vem achando que, que isso aqui, não, irmão. É couro. Couro com coça, meu nego. É couro com coça. Tu tem que deixar o couro aqui. É frio pra caramba. Tem gente que fala que não é frio. Pra mim é frio, mano. As mãos tá, olha só. Tá doendo. Mas é aquilo. Cada um escolhe a vida que quer levar. E eu escolhi levar uma vida mais leve, viver um pouquinho, usufruir um pouquinho da França. Tô em Paris, a gente não conseguiu usufruir nada. Então, assim, pra mim é válido? Não é válido. Eu tô chegando aqui na Gare, vou mostrar pra vocês um pouquinho. Essa aqui é a Gare que a gente fala, é estação, né? Estação de metrô, aonde a gente pega os... Caramba, cadê minha navegou? Peraí, deixa eu ver se eu acho minha navegou. Navegou? Ai, esqueci, será? Peraí, galera. Acompanha aí, fica comigo aí. Ah, tá aqui no meu bolso. Navegou isso aqui, ó. Tipo um, não sei. São Paulo, quando eu morei em São Paulo. Esse aqui, ó. É um cartãozinho, né? Quando eu morei em São Paulo... tinha lá SP Card, tem Rio Card também. Então, essas loucuras todas aí. E aqui também tem. Aí você vem, você tem que recarregar por mês isso aqui. Você vem, ó. Abram-se. Aí você passa e show de bola. Então, assim, a gente veio aqui não só pra ficar como louco trabalhando, mas viemos também pra usufruir disso aqui, né? 8 meses, tá sendo legal. Uma loucura sem igual. Mas. Aqui foi uma galera que eles ficam olhando se você botou o ticket ou não. Aqui é o seguinte, na França, tem os metrôs, os ônibus, principalmente os ônibus. Os ônibus você pode entrar sem pagar a passagem. Entre aspas, não é sem pagar passagem. Você paga a passagem sim. Logicamente você paga a passagem. Tá tendo uma abordagem ali, ó. Vou até passar pra cá porque aqui é osso. Você paga a passagem, esse navegou que eu mostrei pra vocês. Só que não é assim. Eu dei uma interrompida ali porque tá tendo uma abordagem policial. E aqui os policiais não gostam muito que a gente grave, sabe? É meio complicado gravar aqui, no mercado principalmente. Tá sendo um vlogzão, tá, galera? Tá sendo um vlogzão. Não tá sendo aquele vídeo de... Tá vendo lá atrás, lá? Não tá sendo aquele vídeo de... Aquele vídeo cheio de marcação, de início, meio, fim. Tá sendo um vlogzão pra gente trocar uma ideia hoje. Então, assim... Tem sido muito legal, sabe? Esse vlogzão, vou falar algumas coisas. Eu tô indo pro meu trabalho, são 11 horas. Quer ver? 11 da manhã aqui. Esse trabalho, eu quase não tenho horário, né? Pra seguir, né? Eu não tenho horário certo pra seguir. E, cara, tá sendo uma experiência muito legal. Uma experiência muito legal morar aqui na França. Exatamente em Paris. Porque é um lugar, o lema
Eu acho que é o lema que se fala, né? Do país é igualdade, fraternidade, lealdade. Uma parada assim, não sei falar em francês. Eu desenrasco no francês algumas coisas. Mas é muito legal, porque tipo, um francês mesmo, francês, ele ganha aqui seus 1.700, 1.800 euros. E uma pessoa que trabalha na limpeza ganha seus 1.300, 1.400. Tem pessoas que estão há mais tempo e conseguem ganhar esse valor de 1.700, 1.800 euros. Então assim, a igualdade aqui é muito legal. É lógico, eu não conheço, né? Mas lógico que deve ter algum lugar na França que deve ter seu lugar pobre, né? Eu imagino que tenha. Eu vou até caçar isso para botar aqui no canal no YouTube para vocês. Um lugar que seja pobre, sei lá se tem, mano, não sei. Vou tentar conhecer isso aqui. Tem um monte de gente passando aqui, ninguém tá entendendo nada. E eu tô com o gimbal, o tripé meu, parado aqui, no meio da estação. Mas para fazer conteúdo para vocês, porque eu tô voltando e tô voltando com força. Então, vamos voltar lá ao tema. Tá sendo legal, bem legal, bem legal, bem legal. Mas não é para mim. Não é para mim, não quero viver aqui para sempre. Na verdade, se parece meio contraditório o que eu vou falar, mas se eu pudesse ir embora hoje, porque eu odeio frio. Eu odeio frio. Eu odeio frio. Então, se eu pudesse ir embora hoje para um lugar quente, eu iria. Mas como a gente veio por um propósito, né? A gente não conseguiu guardar uma grana legal ainda pra gente ir embora e tentar um outro país, sabe? Cara, a vida, aquele momento coach, né? A vida é uma caixinha de surpresas. A gente precisa definir o que nós queremos para nossa vida. Só que no meio dessa trajetória de você querer e você conseguir, nesse meio aqui, vai ter muitas propostas, vai ter muitas coisas que você vai que vai aparecer na tua mão, muitas coisas que você vai querer. Cara, tem um cara grave. Tá fazendo uma barulheira a obra ali. Logo agora. Obrigado, irmão. Obrigado. Mas nessa trajetória vai ter muita coisa que você vai precisar fazer. Vai precisar abrir mão de alguma coisa, vai precisar renunciar a outras coisas. Eu renunciei minha família, renunciei meus amigos, renunciei um monte de coisa no Brasil para estar aqui. Tá valendo a pena? Cara, até agora tá valendo a pena. É loucura? É loucura. Trabalha muito? Trabalha muito. Deixa seu couro? Deixa seu couro, irmão. Mas financeiramente vale a pena. E como eu sempre digo, a única coisa que vale aqui para trabalhador, mano, é só a prata. Só a prata. Porque se você for trabalhar igual louco, você não consegue usufruir de nada, você não consegue passear, você não consegue viajar em lugar nenhum aqui, você não consegue fazer nada aqui. Então assim, você ficar igual louco também aqui imerso não vale a pena. Então assim, você tem que vir e aproveitar os seus dias. Aí vale a pena. Aí vale bem a pena. 8 meses de França. 8 meses de França. Tem sido uma experiência legal. Depois eu vou fazer um vídeo sobre custo de vida. Como que é o custo de vida aqui? Tem uma senhora olhando pra mim aqui. Como que é o custo de vida? Ça va? Oui? O custo de vida aqui, eu vou fazer um vídeo em breve. Como é que é o custo de vida aqui pra vocês? Se vale a pena, se não vale a pena. Bom, meu trem chegou, vamos continuar no próximo.